É, aula de hoje, aula de matemática. Vamos usar algumas questões bem legais sobre geometria, álgebra e aritmética, beleza? As nossas aulas vão ser mais com questões mesmo, tá bom? Porque matemática é como andar de bicicleta, a gente tem que estar sempre praticando, tá bom? Aí a primeira questão diz o seguinte: na multiplicação a seguir, cada quadradinho representa um algarismo não nulo. Que não é zero. Qual é a soma dos algarismos de quadradinhos, dos quadradinhos? É cada quadradinho vai ter um valor diferente. Não necessariamente. É que quadradinho é que parece que são todos iguais. Isso é, exatamente. Parece que são todos iguais. Eu acho que esse quadradinho que ele é o que tá em cima do 5, ele poderia ser 1, 3, 5, 7 ou 9. Isso, muito bem pensado. Porque se multiplicar por esses números, o algarismo das unidades continua sendo 5, né? Isso aí, genial. Muito bem. Você foi um dos meus únicos alunos que percebeu isso, inclusive. Sim, é que porque essa casa aqui é o dos cinco que fica na direita, ele vai somar só com o zero. É dessa casa das dezenas, que é o outro que tá nulo. Então esse dá pra anotar isso, só que o outro vai ter que ser um número mais um outro, que dá nove. Isso. Se eu colocar o boom, deixa eu ver. Ele teria que sempre somar mais 4 se fosse só com 5. Se todos fossem 5, né? Eu vou fazer 7.595 dividido por 5. Mas até agora eu não consegui nada. Se pudesse ser nulo, ficaria mais fácil, né?
você. O jeito é mais rápido que dá pra fazer é fazer 7.595 dividido por 15, ou por 25, ou por 35, ou por 45, 55, 75, 75, 85, 95. Pra saber o de cima. Bom, como foi que você tinha pensado? Eu dividi o 7.595 por 15, ou 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85, 95. Isso é. Você foi tentando no papel? Uhum. Agora eu vou começar a tentar. Com o 15 não dá. O 15, na verdade, ele ia ser o 5 e o 3 ao mesmo tempo. Agora, o 25... Deixa eu ver. Acho que 25 vai dar. Passei perto agora. É. Eu fiz 211 vezes 45, que deu 9.495. É quanto? Eu fiz assim, olha, eu percebi que se eu coloquei um aqui nesse, deixa eu sair aqui, vai, descartar, coloquei um aqui e quatro aqui, para que a soma deles desse 9, após a multiplicação. Com 25 não dá. Eu acho que eu achei 217 vezes 35. 217 vezes 35. 217 vezes 35, é isso? É. Acho que é. Nossa, passou muito perto. Mas dá 7.000. Passou perto ainda. Eu calculei, eu ia dar 7.595. Multiplicação dos dois.
Deu, você achou, você deu 595 a multiplicação dos dois? Deu no valor certo. Eu multipliquei 217 por 35 e deu o 7595. Isso, é isso mesmo. Acho que. É, tá certo. Você foi testando de um por um, não é isso? Não. Eu dividi os 700, os 7.595 é dividido por 15, e se não desse, eu fiz por 25, e se não desse, eu fui pelo 35. Deu, acabei no 35. Isso aí, muito bem. Eu devia estar até Muito bem, 90. genial. É isso. E aí, o que você achou dessa questão? Legal? Eu no começo eu não entendi nada. Foi bem legal essa questão, né? E aí, vamos para a próxima? Isso. Próxima questão diz assim: seja. Agora de geometria. Geometria plana. Sejam ABCDE um pentágono regular. Isso significa, quando é regular, significa que todos os lados são iguais. Externamente a esse pentágono, construímos um quadrado, um triângulo equilátero. Triângulo equilátero quer dizer que todos os lados são iguais e todos os ângulos são iguais. ABX. E internamente a esse pentágono, construímos um quadrado. Qual a medida do ângulo AXY? AXY. Qual seria a medida desse ângulo? Eu sei que cada lado é vértice do quadrado, assim, ele vai ter 90 graus. Isso. E ele quer saber o do A, Y, X. Então, ele quer saber do A em relação ao Y com X. Entendi. Isso. Um triângulo equilátero vai ter 60 graus cada lado. Isso, exatamente. Eu acho que eu já sei como resolver. Se eu souber o ângulo do lado do pentágono, eu diminuo pelo do quadrado, e eu sei essa parte. Daí eu, com essa parte que é x, eu somo com 60. Daí eu já sei. Mas só que não tem alternativa que tem mais que 60. Eu angulo AXY. Isso, ele quer esse Ah, ângulo aqui, ele olha. quer saber do X. Isso, esse ângulo aqui, olha. Ah, Exato. eu tava calculando o ângulo do A. É do AXY. E daria maior do que 60, né? E se você fizesse o do pentágono, e você diminuísse pelo do quadrado e somasse 60, você teria o do AXY, que eu queria falar do A. Agora ele quer saber ele quer saber o do X. Isso, exatamente. E você tem alguma ideia? É como ele quer saber o do ângulo X, o do ângulo X em relação ao AY. Ah, ele quer saber esse ângulo aqui, olha. Vou desenhar aqui em preto. Aí ele quer saber esse ângulo aqui verde, que é menor do que 60 graus. Entendi. Entendeu? Deixa eu ver então. Com certeza menor que 60 vai ser. Esse Y ele tá com uma. Então eu tô tentando lembrar que existe uma fórmula que calcula o do pentágono. Acho que eu lembrei. Vou ver se tá certo.
Eu acho que eu acabei lembrando da fórmula. Cada lado é do pentágono vai ter 108 graus. Cada ângulo do pentágono? É que existe um... O que você te pensa? É que existe... É para ele falar. Como você... Foi que você... Essa é usar a fórmula dos ângulos internos, foi? Eu vi hoje na aula as fórmulas. Que é igual a quantidade de lados, não é isso? A quantidade é de lados é menos 2, porque vai ser... É de acordo com a quantidade de triângulos. E daí você vai fazer vezes... E você vai fazer vezes 180, porque ele é o ângulo total. E do triângulo, daí você vai dividir pelos lados para saber quanto que é cada lado. Então, daí dá 108. Menos 90. Dezoito, ele é o ângulo A em relação ao YB. Isso, exatamente. Cheguei no valor, mas acho que não é. Deixa eu ver de novo. Você multiplicou 3 vezes 180 e dividiu por 5, foi isso? Daí, esse valor aqui deu 108, eu fiz menos 90 e agora eu sei o ângulo A em relação ao YB. Eu acabei de... Deixa eu ver uma coisa. Não, acho que não. Deixa eu ver. Não. Eu acabei de descobrir o ângulo A em relação ao YX. Eu descobri que ia ser 78 graus. Bom, então se você tem um triângulo, né? Y... X e A. Aí aqui tem 78. Você tem um triângulo e sabe que a soma dos ângulos internos de um triângulo tem que dar 180, não é isso? Isso. Então, eu acabei de descobrir o A. Agora. Só que ele não é... Ah, não, não. O que é equilátero, ele é o ABX, esse ele é a YX, é diferente. Isso, exatamente. Uma curiosidade, ele é um triângulo acutângulo. Ô, Felipe, se eu traçar uma reta aqui no ponto A, no vértice A, o que acontece? Uma reta aonde? Partindo do vértice A, paralela aqui, ó. Se eu traçar uma reta aqui, ó, o que que acontece? Uma reta em cima da linha desse quadrado. Não entendi. Tá, muito bem. Eu tenho um quadrado, tá bom? Aí eu tenho aqui o triângulo. Aí ele quer saber... Perdão. Deixa eu fazer pentágono.
Deixa eu ver, tá muito estranho esse pentágono. Aí tem um quadrado dentro do pentágono. Um quadrado dentro do pentágono. E aí tem esse triângulo aqui. Mas se eu traçar essa reta aqui, ó. Concorda comigo? Que a gente achou 78, concorda comigo? 78, não é isso? Então vai. E essa reta ali vai ser 90 graus. Isso, então aqui vai ser 12, né? 12. 12 graus. Olha que interessante. 78, 12 vezes 8 não dá. 12 vezes 14 também não dá. Até aí tudo bem. Quase nada resolvido. Só que ele não quer saber isso. Ele quer saber esse ângulo aqui dessa reta verde, ó. E é esse É só ângulo que aqui a minha de laranja. estratégia seria eu fazer 180 menos 78 mais o outro ângulo para saber. Então seria 180 menos 78, é isso? Mais o ângulo que a gente não sabe. É menos 78 mais interrogação ou X. Cento e oitenta mais 78 mais alfa mais x igual 180, não é isso? Qual os conceitos de geometria que você conhece? Os conceitos? Isso. Eu acabei de ver. Aquele conceito é das retas perpendiculares, assim que entre linhas, assim, um lado ele fica igual ao outro, os ângulos. É o teorema de Pitágoras. É como calcular várias áreas, assim. Isso. Na verdade são muitos, mas eu não sei de cor se for falar todos. Olha que interessante. Você já ouviu falar desse teorema aqui, ó? Se eu tenho um triângulo, aí ele tem um ângulo externo em vermelho, que eu vou chamar de alfa, aí ele tem dois outros ângulos, internos, né? Que eu vou chamar de x e p. Então, alfa é igual a x mais p. Então, se eu traçar uma reta aqui, ó, eu sei que aqui é 90. Então, se eu traçar uma reta aqui, ó, que reta é essa, né? Essa é a reta que pertence a esse lado aqui do triângulo. Para que que eu estou fazendo isso, né? Para me achar, deixa eu traçar aqui uma reta, pronto, uma reta que vai de igual ao lado do ângulo do triângulo. Para quê? Para me achar esse ângulo externo aqui. Se eu achar esse ângulo externo, eu acho que ele é a soma desse com esse. E aí a gente resolve o problema, entendeu? Eu não entendi muito o teorema. Bom, é porque o ângulo externo de um triângulo, ele é a soma dos ângulos não adjacentes. Eu vou fazer aqui o desenho e te mandar pelo WhatsApp, beleza? Então tem como. É pra você fechar um triângulo. E tem como ter um ângulo que tem
179,99? É, tem que, geralmente a gente faz como se fosse exato mesmo. X. É, que sabe o que é 90? Nossa, não, mas o que você fez foi genial. É, você tinha achado 108, não é isso? O... Ah, acho que é o 108.60 graus. Quanto que dá 18 menos 30, ô João? Ô Felipe? Ele vai dar negativo. É, vai dar. Acho que 12 negativo. Isso. 12 mais 90. É 102. 102. Achei que a soma dos ângulos tem que dar 102. Ou seja, esse... Vou mostrar como que foi que eu raciocinei, tá bom? É, existem dois teoremas para resolver essa questão. Primeiro teorema. Se eu tenho um vértice que é oposto, assim, né? Dois ângulos que são opostos pelo vértice, eles são iguais, ó. Então, você sabia disso? Sim, isso Esse eu sei. ângulo é igual a esse. Porque são opostos pelo vértice, tá bom? Isso eu E sei. esse é igual a esse. É... Aí o outro teorema que eu usei para isso foi que o ângulo externo de um triângulo, que é esse ângulo que fica lá de fora, ele é igual à soma dos outros ângulos não adjacentes, beleza? Então, se aqui é x e aqui é alfa e aqui é teta. Então, x é É igual a alfa alfa mais mais teta. teta. Isso. Aí eu usei isso. Aí como foi que eu pensei? Eu vou prolongar os. Então, sempre que você tiver esse tipo de questão, você prolonga. Como assim? Tá vendo esse segmento aqui, que é o. Tá vendo o lado AX aqui do triângulo? Eu vou prolongar esse lado, tá bom? Eu vou prolongar ele lá pra cima. Tá. Prolonguei também esse lado aqui do quadrado e prolonguei esse outro lado aqui, ó. Que é o outro lado do triângulo. Por quê, né? Para mim achar esses ângulos, porque eu quero achar, né, o ângulo externo ao triângulo BAX. Eu quero achar esse ângulo aqui. Eu sei que parte dele é 90, eu sei que ele é maior do que 90. Só que como eu faço isso? Como você achou, né? Você ajudou muito, porque você achou que é 18. Isso foi genial. Eu nem lembrava dessa forma que você achou. Você achou 18 aqui, então, como é oposto pelo vértice, aqui também é 18, aqui embaixo, concorda? Que é Aqui oposto também. pelo vértice, então, aqui também é 18. Só que aqui também é 60, porque é oposto pelo vértice, ó. Então, né? Ah, aí, o que que eu fiz? Esse ângulo aqui total tem que dar 30, né? Tem que dar 90. Então, 60 Então foi 12. mais 18 só pode ser 12, entendeu? Aí eu pensei o quê? Ah, então o ângulo externo a esse triângulo vai ser 90 mais 12. Portanto, a soma desses ângulos aqui, ó, tem que ser igual a 90 mais 12, entendeu? Que dá 102.
Você tá anotando, é isso? Eu vi as anotações dos cálculos, mano. Eu não anotei muito certinho. Eu só fiquei. Eu achei bem legal o teorema do triângulo. Você não conhecia. Não. Você não sabia. E você prolonga um lado e o ângulo externo dele vai ser soma dos dois internos, né? Isso, exatamente. Legal, né? Eu anotei aqui esse teorema. Se você fizer 78 mais 102, você tira a prova de que é 180. Era de 600, 600, 180. Eu fiz algumas anotações bem legais. E qual conclusão se chegou? Deu Então, certo? eu tô vendo aqui e tem um como é que eu me buguei? Eu lembro que eu tinha calculado um ângulo. Como? Eu me confundi. Mas quer ver uma coisa mais interessante ainda? Sim. Quer ver uma coisa mais interessante? 2 alfa mais 78 tem que dar igual a 180. Quanto que é 180 mais 78, menos 78? 102. Quanto que é 108, 102 dividido para 2? Que tô calculando 51. Meu Deus. Você quer ver como que eu fiz tão rápido? Sim, ainda tô no segundo ângulo. Ele é fazer de uma outra forma, mas tudo bem. Dica, vai. Dica. Bom, o que que eu percebi? Eu vou riscar em azul os lados que são iguais, beleza? Ele falou que esse triângulo é equilátero. Então, esse lado é igual a esse, esse lado é igual a esse, esse lado é igual a esse. Isso. Só que se eles são iguais, né, ao lado do pentágono, então aqui é igual, aqui é igual, aqui é igual. Só que pertence ao quadrado, e o quadrado tem todos os lados iguais. Então, Verdade, aqui é eu não igual, aqui notei é isso. igual, aqui é igual. E como é que eu não Aí, se notei você. isso? Isso. Aí, se você desenhar o triângulo, ele fica isósceles, ó. Ó, fica um triângulo isósceles. Logo. Esse lado é igual a esse e esse ângulo também é igual a esse. Aí fica Verdade. alfa e aí o 78 que você achou, ó. Tá vendo? Faz mais 78, esse resultado diminui para 180. Isso. Aí você faz 2 alfa, por que 2 alfa? Porque o triângulo ele é Mas isósceles. Mais 78
Que dá 180. Genial, né? Nossa. E daí deu 51. Isso, alfa igual a 51. Entendi. Que daí fica legal, 51, né? Mais 51, mais 78, ele fecha. É, verdade. Nossa. Legal, né? É legal. Então, a solução mais rápida era perceber que era um triângulo isósceles. Nossa, se eu tivesse notado que todos os lados eram igual, isso se surpreendeu mesmo. Bem legal, né? Aham. Uhum. Você tá anotando? Aí quando você terminar de anotar, a gente vai pra próxima. Agora eu vou fazer mais anotações. É de que nível é essa questão? É do nível 1. É de que ano? É da OMPD. Ah. Uhum. Vamos para a próxima? Aham. Uhum. Questão 10 diz assim, ó, entre os números naturais de 1 até n, inclusive, pelo menos 13 deles são divisíveis por 7 e no máximo 11 deles são divisíveis por 8. Quantos desses números são divisíveis por 9? Então, eu acho que, deixa eu ver, entre o número de 1 a n, pelo menos 13 são por 7. Então, eu vou fazer 7 vezes 13, pra ter uma ideia. Isso. 91. Tá. E no máximo, 11 deles é divisível por 8. E 11 vezes 8 é 88 e acaba no 91. Beleza. Agora, é pelo que eu vi, acho que do 1 até o 91. Agora eu me pergunto, quantos desses números são divisíveis por 9? Olha, fazendo bem rápido o flash mesmo, ele me deu que 10 números, porque no 91 tem 10 números. É 10. E se não contar o 0, né? Isso. 91. Porque você primeiro você multiplica 13 por 7. E daí você confere se 11 deles são divisíveis por 8 no máximo, então era 91. E quanto são divisíveis por 9, então é 10. Eu acho. E aí, vamos para a próxima? Hã? Ó, dizemos que o número inteiro positivo é n maior que 1 é intrigante se ele é igual a 119 vezes seu maior primo. Dizemos que o número inteiro maior do que 1 é intrigante se ele é igual a 119 vezes o seu maior divisor primo. Por exemplo, 2023 é intrigante, pois 2023 é igual a 119 vezes 17. E 17 é seu maior divisor primo. Quantos inteiros positivos menores que 1.000 são intrigantes? Essa questão com certeza me intrigou. Essa é um pouco difícil, né? Aham. Uhum. Ele tem uma regra pra dizer se é intrigante. É que ele tem que ser 119 vezes o seu maior divisor primo. Isso. Eu vou ser que tem um, que é o 2023. Isso. Eu poderia testar 119 vezes vários números primos. Eu acho. Isso, exatamente.
Acho que é. É 119 vezes vários primos. 2 é primo, né? Aham. Uhum. Então pode ser os múltiplos de 2 também. Aham. Uhum. 2 vezes 5, 10. Então 10 é um número intrigante? Ah, tem que ser 119, uhum. Né? Então... Caso. Eu vou fazer. Ah, então eu vou fazer 119 vezes 2 que vai dar 1. Um. 238 é intrigante. Deixa eu ver. O 3 é primo, então. Deixa eu ver. Isso, muito bem. O 357 também é. É intrigante. Então, eu acabei aqui de chegar numa conclusão. Que eu vou fazer do 2. Eu vou contar vários números primos até chegar no número primo que seja maior que 10 mil. Isso, muito bem. Acho que é isso. 2, 3, 5, 7, 9... 9 não é primo, né? Tem por 3, então 11. 11 não. Então 11 dá. Então 2, 3, 5, 7, 11. 13, 17. 19. Eu vou ver. 119 vezes 19 pra ver se dá o... Ainda o 19 não chegou nem perto de 10 mil, então eu vou colocando mais. Isso, muito bem. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 21 não dá, dá por 3, né? Isso. 23 dá, 25 dá por 5, 27 dá por 3, 29 dá. 31, pelo que eu sei, dá. 33, dá. O melhor método de testar essa questão é por tentativa, né? Mesmo? Uh-huh. Porque só vale até 10 mil, então não é um número assim muito grande, né? Eu tô colocando vários números primos até dar um número primo que é maior que 10 mil e eu elimino esse e conto todos os números primos que eu fiz. Isso, muito bem. Isso mesmo. Estratégia tem, mas agora tem que calcular. Eu avancei tanto aqui que eu acabei chegando. Ah, não, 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 não. Eu fiz errado. É 119. Acho que vai dar, deixa eu ver. Cheguei no número 4.165. Então tem muito, muito mais primos até chegar. Você testou até o 37, foi? Eu testei até o 35, que deu 4.165. Só que meu objetivo é chegar mais que 10 mil e contar os de trás. Mas o 35 divide 7 e 5, né? Ah, verdade. Eu tinha me esquecido. Eu fiz o 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37. Boa observação, senão eu teria errado. O 39... Não, o 39 não dá. Eu só vou refazer a lista que tô com pouca folha. 2, 3... 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43 dá?
47. Será que 47 é primo? É, 47 é primo também. 49 também? Não, não. O 49 é da por 7. É quase que na pegadinha. E 51 não, 53. Acho que dá. Agora eu vou fazer 119 vezes 53 e ver quanto que está longe. Ou já passou. Acho que não passou, mas eu vou ver. Tô quase aí. Eu tô no 6.307. De número intrigante. Você fez multiplicado por 57, é isso? Não, eu fiz por 53. O 57, acho que ele dá por 3. O 55 não dá. 57 não dá. O 59, ele é primo? Cinquenta e nove? É. Sim, 59 é primo. É. Isso. É que quanto é mais longe, é vendo... É mais duvida da se ele é primo ou não. Aí o próximo 61, né? Ah, 61. Acho que não tem nenhum. 63 dá por 3. 65 dá por 5. Não pode mais usar o que tem 5. 67 acho que dá. É, 67 dá. É, 67 dá também. 79 não. 70 não. 71. Acho que 71. Tem cara que dá, mas... Que dá. O 71. O 71 dá? Dá também, o 71 dá também. O 71 é primo também. É, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Acho que é a alternativa 17 mesmo, né? Eu acho que é. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6... É 17. Porque esse não passa de 10 mil, né? Ele já passou de 13, então é 17. Cansei a mão de escrever tanto número. Mas isso foi legal, né? Foi bem legal. Vamos para a próxima, vai. Ah, mais um de geometria. É, juntando quatro trapézios iguais, né? Uhum. De base 30 e 50, como na figura, podemos formar um quadrado. Ah, entendi. Com um buraco quadrado no meio. Ah, entendi. Como se fosse uma moldura de um retrato. Uhum. A pergunta, qual é a área de cada trapézio, né, em centímetros quadrados? A área de cada trapézio em centímetros quadrados. Ah, se precisar de ajuda, é só falar, viu? Uhum. 50 e 30, deve ser um quadrado. Como assim quadrado? Você quer que eu faça o desenho? Aham. Uhum. Eu acho eu acho que... Não, não. É fazer o desenho. Ele vai juntar os trapézios, só que ele vai ficar com um buraco no meio, né? Isso, assim, ó. Tipo assim, entendeu? Entendi. Então vai ser 2.500 centímetros... Pronto. O total. Tem duas maneiras de fazer, mas se,
Qual que você prefere? A mais rápida ou a mais difícil? A mais rápida. Só que eu vou Só que eu só vou tentar calcular primeiro. Não, tudo bem, pode tentar. Eu já ouvi falar que existe uma fórmula para calcular a área de trapézio. Isso, é base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. É, isso é verdade. Base maior mais... É pezão mais bezinho vezes H dividido por 2. É que, na verdade, você vai juntar o base vezes altura com dois triângulos. Isso, exatamente. É uma junção de fórmulas, na verdade. Então, bezão, 80. Ah, ele não dá o valor da altura, então eu vou descobrir e eu acho que eu já sei como. Deixa eu ver. Cinquenta de lado. Então, ele vai ter um quadrado que então vai ser, raciocinando, calma aí, 50, 50, 25, 0, 0. Então, ele vai ter 50 aqui de lado, esse quadradinho que vai dar aqui no meio. Ele, acho que ele vai ter 16 mil centímetros quadrados, ou seja, deixa eu ver, acho que seria, deixa eu ver, 40, então ele vai ter, cada trapézio vai ter 10 de altura, provavelmente, então eu acho que a alternativa é, mas eu não tenho certeza. Isso é alternativa aí mesmo. Sério? Ah, certeza, que legal. Você quer ver... Muito bem. Você quer ver as duas maneiras de resolver? Uhum. A primeira maneira é por trigonometria. Você vai fazer o trapézio, né? E achar a altura dele a partir desse ângulo 45 graus. Que ele deu. Para achar a altura, você... como aqui é 30, então aqui só pode ser 30 desse pedaço para cá e para cá. E aqui 10... E aqui 10, porque aí se você somar vai dar 50. Aí você faz uma trigonometria aqui, ó. Né? Aí a altura H tá aqui, o 10 tá aqui, 45 graus tá aqui. Aí pra resolver você faz o seguinte, o seno de 45, a tangente de 45, perdão, tangente, né, de 45, é igual a cateto oposto sobre 10. Só que a tangente de 45 é igual a 1. Portanto, H igual a 10. Entendeu? Aham. Uhum. Esses arcos notáveis, você já conhecia? É, não. Essa parte não muito. Tá. Igual a 10, tá bom? Uhum. Tangente é cateto oposto sobre hipotenusa. Como assim? Cateto oposto ao ângulo é o lado oposto a ele sobre o cateto adjacente, que é esse lado aqui. Aí isso que é a tangente desse ângulo aqui, ó. É de 45. E aí por isso que eu achei a altura igual a 10. Aí achando a altura, eu substituo na área, né? Que aí vai dar... A área que eu vou chamar de A... Igual a base maior, mais base menor, que dá 80. Vezes a altura, que é 10, dividido por 2, que dá 400. Essa é a resposta mais demorada. Mas você quer ver qual é a resposta mais rápida? Sim.
Essa aqui foi a resposta mais demorada. Ele disse que forma um quadrado, beleza? Sim. E aí, dentro do menor, forma um quadrado. Uhum. Só que o quadrado menor é formado pelas bases menores. E cada base menor mede 30. Ó. 30 aqui, 30 aqui, 30 aqui, 30 aqui. E aqui fora, mede 50 e 50. Olha que interessante. Para mim achar a área desse trapézio, basta eu fazer o quê? Eu calcular a área do quadrado total, do quadrado maior, que eu vou chamar de AM. Não, de AG, que é o quadrado grande, né? AG, área do quadrado grande, que vai dar igual a 2.500. E vou calcular AP, que é a área do quadrado pequeno. AP é igual a 900. AP é igual a 900. Olha que interessante. Se eu subtrair essas áreas, eu vou achar a área dessa moldura. Se eu subtrair essas áreas, eu vou achar 1.600, olha. Só que como são quatro trapézios, para mim saber a área de cada trapézio, basta dividir 1.600 por 4. Porque são... Por que dividir por 4? Porque são quatro trapézios. Iguais. Isso, que aí dá 400. E aí, você gostou desse método? Sim, eu queria falar a minha explicação, só que acho que só vai ser um pouquinho de explicar, mas eu vou querer falar como é que foi. Pode falar. Então, aqui com ele, eu formei um quadrado. E um quadrado com esses trapézios. Aham, isso. E daí, claro que ele vai ter 50 centímetros de lado, esse quadrado. Deixa eu ver, daí... E como é que me deu um branco? Tá. Ele, peraí. Então, ele vai ter... Esse quadrado inteiro, ele vai ter um total de 2.500 centímetros quadrados. Isso. E esse quadrado é de dentro. Eu tinha pensado diferente. É que ele iria ser... Não, não, mas acho que eu acabei... Deixa eu ver. Eu acabei colocando os horários errados, mas eu cheguei na alternativa certa, porque eu tinha como se colocado que esse quadrado ele tivesse 40 centímetros de lado. Isso, exatamente. Como é que pode? Daí... Você quer que eu mande uma solução mais bonitinha pelo WhatsApp? Oi? Você quer que eu mande uma solução bem, mais bonitinha pelo WhatsApp? Ah, pode ser. Eu me esqueci como é que eu cheguei no 400. Eu lembro que eu tinha chegado em uma conclusão que cada um tinha 10 de, 10 de altura. Eu fiz o cálculo da fórmula, mas eu tinha descoberto que era 10 de altura esse trapézio. Isso. Eu vou elaborar aqui uma resposta bonitinha e vou te mandar para o WhatsApp. Isso. Pode ser.
E aí, você tá gostando da aula de hoje? Sim. Muito obrigado. Bem legal a aula. Você quer descobrir como que eu sabia a tangente de 45? Isso. Tem uma musiquinha, você quer ver? Esses ângulos são os únicos ângulos que vão aparecer em todas as questões. Que é o 30, o 45 e o 60. Isso que vai aparecer em toda a questão. Aí que a gente coloca seno. Cosseno é uma abreviação, tá bom? De seno, cosseno e E o tangente. tangente? O tangente Aí eu você vi faz a agora. tabelinha. Aí você faz a tabelinha. Olha que legal. Aí você vai cantar a musiquinha e colocar o valor de cada ângulo. Aí a música é assim, ó. Um, dois, três. Aí, um, dois, três. Três, dois, um. É a música natalina, tá bom? Aí tudo sobre 2, aí você divide tudo por 2. Tudo sobre 2. Aí você coloca aqui agora, ó. A raiz vai no 3. E também no 2. Aí agora, a tangente é diferente, veja só você. Raiz de 3 sobre 3. Aí agora do 45, 1, raiz de 3. Pronto, terminou. Entendeu? Nossa. Legal, né? Se é para conseguir fazer o conteúdo, ele dá um. É para grudar assim, ele dá uma musiquinha assim. Ele vai se decorando a musiquinha, você já sabe tudo como aplicar. Isso. Você entendeu essa aqui? É por isso que para calcular, para achar a altura desse trapézio, né? Eu fiz o seguinte, né? Quando eu tenho um triângulo retângulo, e aí eu tenho esse ângulo alfa, e aqui eu tenho esse lado que eu vou chamar de A e de B, e essa hipotenusa aqui, que é o lado maior, que eu vou chamar de H, seno, cosseno, tangente, é o seguinte, seno de alfa é igual a A sobre a hipotenusa, que é H, cosseno é igual a B, que é o lado adjacente sobre a hipotenusa, que é H, e tangente é igual a A sobre B. E aí, por isso que eu usei essas estratégias aqui para resolver essa questão. Olha que legal! Um, dois, três, um, tudo sobre Tudo dois. sobre 2, isso. A raiz vai no 3 e também no 2. Aí, para resolver a questão. Eu precisava achar a altura, né? Aí aqui ele falou que é 45 graus. E aqui embaixo é 50. Então aqui é 10, daqui pra cá, ó. E outro 10, porque eles são iguais. Isso, e outra 10 porque são iguais. Muito bem, isso aí. Você gostou da musiquinha? Aí fica 30 aqui. Aí eu faço aqui como se fosse um triângulo retângulo. Para achar esse lado, aí faço que substituo na fórmula da tangente, porque eu sei. Por que que eu usei a fórmula da tangente e não a do seno e a do cosseno? Porque eu não sei a hipotenusa, mas eu sei um dos catetos. E aí eu sei que cateto oposto, que é essa altura, sobre cateto adjacente, que é 10, é igual a tangente de 45. Só que a tangente de 45 é 1. Aí esse 10 passa multiplicando por 1, fica que H é igual a 10 multiplicado pela tangente de 45. Entendeu? Eu tô printando tudo. Se não tiver tempo de anotar, eu te mando Sim, tudo deixa pelo WhatsApp, beleza?
Chegou aí, né? Chegou, ele deu um apito. Acho que chegou. Beleza. Vamos para a próxima, então? Diz assim, ó, a próxima questão. Quando 10 elevado a 95 menos 95 é desenvolvido, a soma de seus algarismos é igual a... Olha que interessante. 10, na verdade, 1 com vários zeros seguidos, menos 95. Você quer a dica para essa? Sim, já pode começar com dica. Bom, quando eu tenho 10 elevado a 95, isso aqui é igual a 1 acompanhado de 90. Deixa eu colocar reticências, tá bom? 95 zeros, tá bom? 95 zeros. 95 vezes o número zero. Aí essa é a dica. Bom, você já efetuou subtração pedido emprestado? A subtração que tipo é você vai pedindo os números, né? Emprestado. Isso, você já fez assim? Tipo, é você tá tipo com o número 100 menos 9. Tipo, você vai em 1, ele vai emprestar e fica 0. Um 0, Isso. ele Isso, fica muito 10, bom. você empresta e fica 9, né? Isso, genial. É, Isso, exatamente. acho que é isso. Aí, é com esse raciocínio que a gente vai resolver essa questão. Você quer ver? Ó, a gente vai botar o 10, ó, o 1 aqui e os 95 zeros. Aí, reticências, porque a gente não quer saber os zeros que tem no meio, a gente só quer saber os dois do final, tá bom? Aí, esses dois do final. A gente vai subtrair por 95. É 95, não é isso? Sim, 95 zeros. Aí qual E que é a menos dica? 95 também. Qual que é a dica para fazer subtração? É o seguinte, ó, você pede esse 10 aqui, o primeiro 10, você pede emprestado e aí fica 9. Só que vai ficar 9 até chegar lá, porque eu vou ficar pedindo emprestado até chegar no 95. Ele vai ficar 9, 9, 9, Entenderam? 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, até o 95. Isso, até chegar nos dois últimos. Só que fica 90, então vão ser 93 noves, tá bom? 93 reticências, reticências 9. Aí aqui eu chego aqui no final, aquele 1 que eu pedi emprestado lá no final ficou aqui, ó. Aí ficou 10 menos 1, pedi emprestado. Tchan! Aí ficou 5 e 0 aqui no final. Olha que legal. Então, Nossa. é legal, né? Então ficou o quê, tio Lucas? Ficou 90. E 3 9 e Isso. um 0 1 5. Então multiplico 9 vezes 3, somo 0. Não, 93 vezes 9, perdão. 93 vezes 9. Somo 0 e somo 5. De Olha que legal. deixa eu calcular. Deu 837 mais 5, que deu 842. Letra E, entendeu? Letra E. Legal, né? Sim. Felipe, você gostou da aula de hoje? Sim, foi bem legal. Essas que sobraram, você tenta em casa, belezinha? Tá. A gente volta na próxima aula, beleza? Beleza. Deu pra aprender bastante coisa hoje, né? Sim. Eu aprendi o. Cadê? Aqui. O teorema do triângulo. Você não conhecia, não é isso? Não. E o seno, cosseno, tangente. E aquele lá que ele faz aquele lá que é perpendicular. Aquele das duas retas também. Legal, né? Deu pra aprender a musiquinha também? É, como é que é? 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo, Tudo sobre dois. 2.
A raiz vai no 3 e também no 2. Aí a tangente é diferente, veja só, você, raiz de 3 sobre 3, 1 raiz de 3. Legal, né? E aí, até a próxima aula? Isso, até a próxima aula. Tchau, Felipe. Muito obrigado. Foi muito, muito legal o de hoje. Gostei Beleza. bastante. Tchau. Tchau.